cuidado! Este rio está completamente seco. Não tem nem uma gota de água. Estou cheio de sede. Claro, tinha de ser. Oh, chegamos a uma aldeia. Ah! Ah! Olá! Um carro. É que há dias um desabamento de terras bloqueou a corrente do nosso rio. Ah, então por isso é que o rio está seco. Pois é. Para o lado da nascente ficou como se tivesse um dique, se continuar assim transborda. E a água vai inundar as margens, arrastar as nossas casas, destruir a aldeia. Que horror! E não se pode fazer nada? Pode, há uma solução. Chama-se nitroglicerina. Eu vou mostrar-te. Hã? Ah! É como veem, com a nitroglicerina era fácil destruir o dique, mas todos os nossos jovens estão na cidade. Na aldeia só há velhos e mulheres. Se partirmos agora, só chegamos ao dique amanhã. E amanhã já será tarde demais. Tens um carro? Ajuda-nos. Por favor, ajuda-nos. Está quase a cair a noite. Vai mais depressa, mas sem solavancos. Está, mas é calado. Está tudo esburacado. Ah, já percebi. Foi aquela manada de elefantes. Temos de ir por aqui. É o único caminho. Mas a nitroglicerina explode se tropeçar, não é? Pois é. Por isso vai com muito cuidado, por favor. Eu sei. O sol está a pôr-se. Anda, Bumbo, já não temos muito tempo. Eu ouvi muito bem o que o chefe da aldeia disse sobre... Viva, pequeno. Viva. O senhor é um bandido? Como se vê, e tenho estado a observar-te há um bom bocado. Parece que levas aí qualquer coisa de muito valor. Estou a ver que é mesmo muito valioso. Dá cá isso. Não posso, não posso dar. Deixa-te de fitas e dá cá isso. Não, se se mexer sem cuidado, isto rebenta! Deixa-te de mentiras! Não é mentira, é nitroglicerina, a sério! O quê? Nitroglicerina? É, pois! E eu vou usá-la para libertar o leito do rio da Terra da Derrocada. A aldeia corre grande perigo! Por isso é que isto é tão importante para nós! Eu tomo conta disso. Se tens amor à vida, dá cá o frasco. Dá cá! Não percebo. Precisamos dela para salvar a vida de muita gente da aldeia. Cala-te! Se isso é mesmo nitroglicerina, tenho de ficar com esse frasco.
Temos poucas armas e sem armas uma quadrilha não tem força. Com a nitroglicerina podemos fazer ir pelos ares o que quisermos. Esse frasco veio mesmo na altura certa. Dás-me ou queres que vá buscá-lo? Olha lá, miúdo, não tenho tempo a perder. Dá cá o frasco, estou a avisar-te. Se está a avisar-me, então eu também o aviso. Se tentar tirar-me o frasco, eu atiro com ele ao chão. Não sejas parvo, miúdo. Eu avisei-o. Mas o que é isso? Está quieto. Olha que morremos todos. Muitas vidas dependem disto. As nossas importam pouco. Vamos, Gordo! Vamos atrás dele. Parvo, como é que conseguias apanhar um carro? Mas olha que o miúdo tem coragem. Lá isso tem. Esse é o Tooncast. Moedinhas e chocolate pan é um tesouro bem gostoso de comer. Moedinhas e chocolate pan é uma delícia, todo mundo vai querer. Lá em casa e nas cestinhas não pode faltar. A criançada se diverte, ninguém para de comer. Moedinhas e chocolate pan é uma delícia, todo mundo vai querer. Chocolate Pan, fazendo seus momentos inesquecíveis.
que você tá assistindo? Cartoon Network. Mentira. Eu também assisti a Cartoon. Juro. Aqui, ó. Só que o meu Cartoon é muito melhor. É Dexter, Coragem, as Meninas Superpoderosas. Eu conheço as Meninas Superpoderosas. Ah, mas essas daí são as novas. O original é sempre melhor. Ah, então o melhor Cartoon é o meu, porque é o primeiro. Corrida Maluca, os Flintstones, os Jetsons. Jet quem? Até parece. Meu Cartoon não era só engraçado. Era ousado. Ei, ei, oh! Engraçado e ousado? Esse é o meu Cartoon. Que cringe. Peraí, peraí. Isso não é uma competição. Se liga, talvez, assim, só talvez, cada versão do Cartoon Network seja a melhor versão do seu jeitinho. O melhor Cartoon é o seu Cartoon. Encontre o seu na HBO Max. Eu não entendo eles. Eu sempre ri de Nick. Que há, velhinho? Não se preocupe. Eu faço isso há anos. Shell Vídeos. Aqui o mundo assiste.